Olá, hoje eu vim apresentar para vocês este amplificador de fone da Maki, HM4, ideal para você que usa interface de áudio no teu podcast, na tua entrevista, no teu streaming, onde você precisa ter mais saídas de fone de ouvido. Então você pega a saída da tua interface ou da sua própria mesa, entra no HM4 e com isso você tem 4 saídas de fone. Você pode estar ligando o entrevistado, um entrevistador, um participante e o técnico para estar monitorando tudo isso. E você ainda tem volumes independentes de cada fone. Ou na tua igreja você tem 4 backs, um auxiliar, você pode estar mandando então o auxiliar aqui para a entrada do amplificador e mandando o fone dos 4 backs. Ok, pessoal? Isso aqui vocês acham nas melhores revendas do Brasil, 1 ano de garantia, acompanha a fonte Bivolt automática.